Olá, olá, você meu telespectador, eu me encontro aqui na casa tua e hoje você confere a terceira edição do Brasil Foundation Gala Belo Horizonte. Eu estou aqui com esse casal bacana, né, que é, hoje recebe aqui em grande estilo e não é à toa, vocês em nome do Banco Master, né, estão aqui emprestando exatamente mais do que um nome, mas para uma ação solidária que todos precisam. Sim. Família Vorcaro, parabéns aí. Obrigado, né? Obrigado, Paulo, obrigado pela presença. Na verdade, nós estamos aqui unidos como amigos, como sociedade mineira, para poder fazer essa contribuição para essa organização, esse projeto que é a Brasil Foundation, que é uma entidade muito séria, muito comprometida, com vários projetos sociais. Eu acho que a gente precisa cada vez mais unir esforços da sociedade e da iniciativa privada para poder apoiar esses projetos quando a gente encontra uma fundação séria como essa que é a Brasil Foundation. Então, hoje é um dia muito especial, é um prazer a gente ter os amigos aqui para celebrar e para poder contribuir junto com o recurso e com o tempo também. É o preview exatamente dessa noite aqui, o que é que vai suceder aqui. Temos várias atrações. Ah, Paulinho, esse evento é maravilhoso e sem a colaboração de vocês, né, os nossos apoiadores, os nossos amigos, isso não aconteceria. A gente está muito feliz, é um prazer poder ajudar, né, poder colaborar com o próximo. E eu faço das palavras do Daniel as minhas. Hoje a gente vai ter show do Fernando Abreu, a gente vai ter a Marina Diniz, que é um DJ que a gente gosta muito de São Paulo. E vamos ter a atração principal, que é o leilão, que é o leilão beneficente pro da Brasil Foundation. Então, é um encontro de amigos, um dia para celebrar, para a gente poder angariar recursos para a Brasil Foundation. E também hoje, especialmente, a gente está homenageando um projeto muito bacana, que é o projeto Movimento Maior. E um grande exemplo aqui para demais empresários, concorda comigo? É verdade, eu acho que a gente não pode ficar com os braços cruzados, né? A gente tem que ajudar, a gente tem que correr atrás, procurar, chamar os nossos amigos, né, angariar fundos e juntarmos para poder fazer um trabalho maravilhoso. E hoje, essa noite, vai ser promessa. Em grande estilo também. Obrigado para vocês. Muito tudo obrigado, de bom. Obrigadão. Obrigadão. Rebeca Tavares, CEO do Brasil Foundation, prazer revê-la por aqui e hoje concretizado aquele planejamento que foi feito, muito bem feito, e eu queria que você primeiro situasse, contextualizasse o nosso telespectador do que é o Brasil Foundation, essa causa que vai muito além de Minas Gerais, Brasil e também aí, sobretudo Miami, que nós já gravamos lá também, né? Muito obrigada, um prazer estar com vocês. Nós estamos aqui em Minas Gerais pela terceira vez, já fizemos vários galas aqui e nós temos esse momento para celebrar o trabalho da Brasil Foundation e principalmente para celebrar o trabalho das entidades da sociedade civil que estamos apoiando. Estamos aqui para arrecadar financiamento para a gente financiar bons projetos sociais. Trabalhamos na área de educação, saúde, geração de renda, direitos humanos e democracia. Então, estamos aqui para reconhecer o trabalho que está sendo feito no Brasil inteiro. Nós trabalhamos no Brasil inteiro e dependemos de doadores aqui de Minas Gerais e também na diáspora brasileira, em todo o mundo. O que significa a participação dos mineiros nesse contexto? Os mineiros são muito generosos. A gente está com pessoas aqui que conhecem a Brasil Foundation há 20 anos. Nós estamos aqui sempre com a comunidade da Brasil Foundation em Minas Gerais e Belo Horizonte. Então, a participação dos mineiros é muito importante e principalmente porque nós estamos apoiando muitas entidades aqui em Minas Gerais que estão fazendo um trabalho maravilhoso. Vocês estiveram até visitando aí, né? Algumas entidades que vão ser beneficiadas, né? Exatamente. Visitamos Metamorfose, estamos com Favela, a gente está também trabalhando com Nzinga, a coletiva das mulheres negras. Muitas entidades aqui na Minas Gerais que estão fazendo um trabalho importante. E quanto à arrecadação
aí no, até dentro dos dias difíceis, passamos anos difíceis, passamos com a pandemia, mas a Brasil Foundation chegando junto aí com a ajuda, uma arrecadação significante, inclusive dos mineiros também, não é isso? Exatamente, os mineiros são generosos e aqui essa noite está demonstrando isso. A gente teve que realmente parar de vender porque esgotou. Todas as entradas esgotaram 10 dias atrás, então muitas pessoas que queriam entrar e doar também, esperamos que eles vão doar em outros momentos, mas os mineiros são super generosos com a Brasil Foundation e com o Brasil. Para fechar, uma homenagem especial nesse Gala 3 aí, né? Quem é? A homenagem especial é para o Movimento Bem Maior. Uhum. Então, o Movimento Bem Maior é uma entidade brasileira fundada por Rubens Menins, Eugênio Matar e Eli Horn. Uhum. E esse é um movimento super generoso para apoiar projetos sociais no Brasil inteiro. Okay. Muito obrigado e parabéns. Obrigado por você. Bela noite. É um prazer. Obrigado. Obrigado. Flávia Alessandra, você desde o primeiro momento esteve juntinho com o Brasil Foundation e mais uma vez aqui em Belo Horizonte, segunda vez, não é isso? É, aqui, terceira. Estou aqui galas, desde do inicinho com esse povo tão acolhedor aqui e deu tão certo. A gente viu que funcionou tanto que a gente acabou transformando nesse gala, nessa festa de gala, né? Você hoje apresenta, faz também o leilão, né? Você e o Rodrigo, não é isso? Isso. Como embaixador, eu tô ali, olha, para resolver de tudo um pouco. Então, precisa aqui eu tô, precisa ali eu tô. E vou estar com o Rodrigo, que foi um grande incentivador no último, né? Uhum. Então, a gente vai fazer uma dobradinha nesse leilão hoje. Você andou visitando aí algumas entidades que vão ser beneficiadas, hein? Sempre que a gente viaja com a Brasil Foundation, eu tiro proveito de conseguir ir já conhecer alguns projetos que a gente abraça, né? Dessa vez eu tive a oportunidade de conhecer o Metamorfose, projeto incrível lá na região do Igarapé, que leva até uma área muito carente, leva ensino de inglês, informática e robótica para uma criançada que está ali numa zona onde a violência e as drogas crescem cada vez mais. Então, dá oportunidade para essas crianças de 12 a 18 anos, possibilidade de sonhar e de concretizar, que você acredita que é tão bem sucedido que quando acontece a Olimpíada de Robótica Mundial, eles estão sempre bem colocados. Olha que incrível. Bacana. Demais, né? Agora, a filantropia, exemplo, um jantar beneficente dessa natureza, não só aqui, mas em todo o circuito, é um bom exemplo para proliferar o que já é comum lá fora, no exterior? Com certeza. Com certeza. Lá ele já tem essa cultura, né? Uhum. A gente está engatinhando ainda nela. E você como embaixatriz aí, é só botando lenha na fogueira. A gente vem reforçar, a gente vem divulgar os sete ventos. Se antigamente a gente tinha preconceito de falar, né? Ai, a gente não deve contar que a gente está fazendo bem, né? Faço bem, mas não diga. Não, a gente tem que dizer, a gente tem que proliferar, a gente tem que contagiar as pessoas com esse sentimento e essa iniciativa que são tão importantes. Deus lhe dê em dobro. Amém. Parabéns, a todos parabéns. Nós. Beijo. Obrigada, viu? Obrigada. Eugênio Matar e Bem Maior. Bem Maior a gente está vendo em loco e está vendo na prática, né? Traduz aqui para o nosso telespectador o que vem ser essa ação bacana de vocês que está sendo homenageada nessa noite aqui, né? Bom, o Bem Maior é um movimento de incentivo à filantropia no Brasil. Foi fundado pelo Eli Horn, da Cirela, o Rubens Menin e eu. E hoje temos conosco também o Pedro Bueno da DASA, a Bia Vidigal e o Jaime Garfinkel, da seguradora Porto Seguro. É um movimento para trazer mais pessoas para se engajarem na causa de apoiar a comunidade, o governo, para investir na educação, no empreendedorismo e também eventuais temas assistenciais para ajudar a transformação do país. Nesses últimos 4 anos, nós já investimos mais de 100 milhões de reais em mais de 200 projetos em todo o Brasil.
E o resultado disso está sendo convertido em obras sociais que são devidamente escolhidas pela Brasil Foundation, é isso? É, não, a Brasil Foundation faz um trabalho muito bacana nisso. Hoje ela está homenageando a gente porque a gente faz uma coisa parecida com o dela. Mas eventualmente a gente investe em projetos que eles nos apresentam, né? Então eles são um grande fomentador de projetos e tal, qualifica os projetos, então nós temos uma parceria com eles muito importante. Ok, parabéns para você e a família. Uma honra estar aqui sendo homenageado pelo Brasil Foundation. Obrigado, obrigado. Bem, bem maior, bem maior. O que ia participar você representando aqui? O Paizão Rubão? Paizão Rubão até rimou aqui. Mas é um presentão para aqueles necessitados, né? A filantropia da ordem do dia aqui hoje, nessa festa maravilhosa. Eu acho que vocês, com esse reconhecimento do Brasil Foundation, só tem a compartilhar isso de forma a ajudar os necessitados, né? Bom, boa noite, Paulo. Realmente a gente fica muito feliz. Primeiro, queria parabenizar a Brasil Foundation pela iniciativa desse evento. Eu acho que é a gente mostrar um pouquinho do nosso trabalho do Bem Maior, que está sendo realizado já há mais ou menos 4 anos, mas que é um desejo de longa data, que a gente pudesse sensibilizar as pessoas, trazer a sociedade brasileira que tem tantas causas, né, tantas causas importantes, tantas demandas e necessidades, mas trazer a sociedade para unir os esforços em torno do bem comum. Né? Então é um chamamento da sociedade para que a gente possa identificar esses bons projetos que existem no nosso país e que a gente possa apoiar esses projetos, trabalhar em prol deles, né? Para a gente poder virar esse jogo. Parabéns para você e para toda a família, bom exemplo também para os demais mineiros e brasileiros. Muito obrigada, gente. Uma ótima noite para todos, né? Ô Flávio, me desminta aquele ditado que mineiro não é solidário, só é solidário no câncer. Não existe isso, né? O que a gente está vendo aqui é o contrário, né? Isso é um verdadeiro absurdo, né? Absurdo. Os mineiros já têm se provado solidários, atuantes. A FIENG mesmo tem recebido várias doações em todas as crises, coordenado ajudas, feito campanhas com doações de empresários. E isso vem se consolidando na cultura empresarial mineira de contribuir com as causas sociais, contribuir também com o desenvolvimento social da nossa sociedade. Então, esse evento aqui é mais uma prova viva disso e a gente tem hoje inúmeras ações sociais mantidas por empresários e por empresas no nosso estado. Abraço. Virgínia, mais uma vez você lado a lado do Brasil Foundation. E uma noite bacana e uma noite que tem exatamente, que está exatamente no seu DNA, ajudar o próximo. Né? Isso, Paulinho. É uma alegria enorme, um prazer enorme estar ao lado da Brasil Foundation, ajudando para que vários projetos no Brasil tenham a transformação de vida de pessoas. E para a gente é uma grande alegria estar aqui. Eu não sei se você percebeu, a energia hoje está uma coisa maravilhosa. E a festa promete. Promete hoje. Eu gostaria que o êxtase que nós sentimos de quem ajuda, que fosse um êxtase para todo mundo aqui nessa festa hoje. Alto astral. Alto astral. Obrigada. Manuela, passo a passo, né? A história de Johnny Walker, mas tem a ver com passo a passo também pela filantropia. Ah, com certeza. Eu acho que é o maior prazer para a gente poder apoiar uma causa tão maravilhosa quanto essa, né? Na verdade, várias causas, mas todas concentradas aí com o Brasil Foundation na frente, agora no comando da Rebeca. Para a gente é o maior prazer. Prazer. We'll be right back.
Érica e Joaquim. Bicho, está vendo Minas Gerais literalmente vestindo a casaca da filantropia dos necessitados. Primeiro com as mulheres, né, Joaquim? Né? Exatamente. O que é você participar, emprestar o seu talento, a sua beleza, em prol de uma causa aí que é mais do que justa? Ai, né? É uma honra. E acho que um evento como esse, a Brasil Foundation, faz um trabalho que deveria ser muito, muito reproduzido. Acho que em todo mundo, né? Porque a gente precisa de pessoas que façam o bem num momento tão difícil que todas as pessoas vivem. Eu acho que quanto mais pessoas fazem o bem pelo outro, acho que é algo a ser copiado, um exemplo a ser copiado. Tem uma história da Disney aí, me conta rapidinho aqui. Quem é? Você e quem mais aí que vão estrear uma série aqui no Brasil? Parabéns, Sim, né? Bacana, obrigada. Né? Merece, né? A Érica é uma atriz, é uma artista multifacetada. Tudo que ela faz é um sucesso, é uma honra pra mim. Não só tá aqui na Brasil Foundation, mas também dividir o palco com ela, com a Silvia Brás, Flávia Alessandra, nossa embaixadora. Show da Fernanda Abreu depois. Vai ser muito bacana, é o que a Érica falou. É um instituto muito importante, porque não só ajuda as instituições brasileiras, mas também cria uma base sólida e treinam as pessoas que estão trabalhando nessas instituições para continuarem o trabalho a longo prazo. Então, realmente, a gente está muito feliz de estar aqui. É uma honra, né? Parabéns para você. E voltando à Disney aqui, né? Em primeira mão aqui, você diria o quê? A estreia é quando? Com quem você participa? Ah, a série se chama Magia de Aruna, na Disney. Sou eu, Giovanna Eubank e Cléo. Vai ser incrível. Também traz muitas mensagens importantes, assim como o Brasil Foundation. Mensagens de igualdade. É linda. Acho que todo mundo vai gostar. Parabéns. Parabéns. Obrigado, querido. Obrigadão. Obrigadão. Silvia Braz, fazendo acontecendo. Me diga o seguinte, filantropia é estilo? Não, filantropia, hoje em dia, no nosso país, é uma necessidade. Eu acho que todo mundo que tem o privilégio, e nós somos privilegiados na sociedade que a gente vive, a gente tem mais que dever de poder ajudar outras pessoas. Eu acho que filantropia, Paulo, ela vai além da doação do dinheiro todo mês. Eu acho que filantropia é você doar o seu tempo, a sua atenção também para as pessoas. Seu prestígio também. No meu caso, a minha imagem, o meu tempo, isso é tão importante e para mim me enche de alegria poder fazer isso. É uma honra realmente para mim. Então eu diria que filantropia é mais que um estilo de vida, é realmente algo muito forte, muito importante para que aconteça sempre no nosso país, na nossa sociedade. Muito obrigado a você. Obrigado. Obrigada.